Mas Santana, coreógrafo Elismar Santana, sigla contemporânea, município Simões Filho, presidente Elismar Santana, dirigentes Alisson de Jesus Campos, Diego Mota dos Reis Souza, Luan Oliveira Ferreira, técnico musical Vinícius Lopes, Moisés Félix, Félix também, Gilber Lima, Diego Mota dos Reis Souza, destaque Lismar, Igor Souza, Igor Passos, também Ana Carla, João e Tailane, com o tema Minha Velha Infância. Daremos ao público a recordação de uma infância perdida no tempo e das músicas que nos contagiam desde os anos 80 e 90. E os agradecimentos a Deus por nos guiar em toda a trajetória desses 15 anos. Agradecimentos à Prefeitura de Simões Filho, na pessoa do prefeito Diógenes Tolentino. O Dinha, ao nosso grande secretário de cultura, Sidney Serra, à escola de dança, Maílson Lilas, grande parceira deste trabalho, aos pais de alunos, componentes que mais do que nunca estão sendo com certeza valorizados e também são parceiros de sucesso no trabalho. E enfim, a todos, o histórico da banda Soul Contemporânea da Bahia. A banda Soul Contemporânea da Bahia foi fundada com o nome de FAMEC em 8/6/2002, passando a ser chamada Fanfarra Reitor a partir de 2011, e foi como ficou conhecida, isso no calendário baiano. E em 2017, trazemos ao público a banda Soul Contemporânea da Bahia como um forte do projeto. E o nosso lema: quem não se mete, então seja você também um contemporâneo. E atenção! A partir de agora, Banda Soul Contemporânea da Bahia em julgamento.
Thank you.
Thank you.